Já é a segunda remessa de frangas que estão sendo descartadas para o abate. Estas estão sendo levadas para um frigorífico de São Paulo. São 90 mil galinhas. Em menos de um mês, esse outro galpão também foi esvaziado, totalizando menos 180 mil frangas nesta granja de Hidrolândia. Com menos dois galpões, a granja perde cerca de 15% da capacidade de produção de ovos. Nós estamos tirando o que a gente acha que o que vai ficar é viável. Mas caso não haja uma reação de equilíbrio do custo de produção e o preço do ovo, a tendência é que você falou, vai tirando até fechar a granja. As frangas deste galpão têm em média 80 semanas de idade. Se fosse num passado não muito distante, elas continuariam na granja por pelo menos mais 3 meses. Isso porque ainda estão em boa capacidade de produção de ovos, em torno de 87% em relação a uma ave mais jovem. 90 mil aves consomem 10 toneladas de ração por dia. E pela quantidade de ovos que botam, não está compensando os custos. A ração ficou muito cara. Praticamente hoje nós damos dólar para a galinha e ela produz real. Aí isso ficou inviável, como vocês estão vendo, e nós estamos descartando as aves. Segundo a Associação Brasileira de Proteína Animal, o consumo de ovos subiu bastante. Com o preço da carne nas alturas, estima-se que cada brasileiro vai consumir em 2022, em média, de 262 ovos por ano. Algo nunca visto na história, porque representa cerca de 20 ovos desse aqui por mês para cada adulto. Mas o que os produtores dizem é que se o preço da ração não estabilizar, o consumo vai na contramão da produção. E produzindo menos, inevitavelmente o preço vai subir. Os dois principais componentes da ração para aves são o milho e a soja. Dois produtos que o Brasil é pioneiro em produção, mas que com o aumento das exportações e com o dólar em alta, o valor nos últimos 2 anos mais do que dobrou. Em 2020, a tonelada do farelo de soja era vendida a R$ 1.250. Hoje está em torno de R$ 2.600. Já o preço da saca de milho, que custava em média R$ 40,00, hoje chega a R$ 95,00. Adequar o preço da ração ao preço do ovo que tu consegue pegar no mercado. Entendeu? É só isso, é o equilíbrio. O que está acontecendo? Está desequilibrado. A ração ficou muito aquém do preço do ovo que a gente consegue vender no mercado. Que eu não, produtor nenhum põe preço no que produz, quem põe é o mercado. Além de produtor, Altino é vice-presidente da Associação Goiana de Avicultores. Ele trabalha há 45 anos nesse mercado de aves e confessa: não esperava viver um momento assim. Ver dois galpões vazios, mesmo tudo funcionando em plena capacidade de produção, é realmente muito triste. O tanto que eu suei para fazer esse barracão é muito caro, é muito triste ver esses barracões esvaziando aí. Dói demais.